saudades, muitos anos de vida. Que Jesus abençoe. Parabéns pro nosso baixista da banda, Romário, aniversariando hoje também. E a voz guarde dentro do coração. Parabéns pro Romário, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns, Antônia! Deus abençoe esse nosso irmão. E que Maria te guarde dentro do coração. Feliz aniversário! Feliz aniversário, pessoal!